ao som da gaita. Da sanfona e outros instrumentos musicais, e com um repertório recheado por músicas antigas. Com direito a um bolo especial, foi nesse clima que ontem à tarde a Associação das Damas de Caridade realizou o sorteio de vários prêmios para quem participou da promoção, que teve a meta de arrecadar recursos para ajudar na manutenção e reforma do Asilo São Vicente de Paulo. Foram vendidos 1.000 números ao preço de R$ 5,00 cada. Foram arrecadados na promoção R$ 5.000. Graças a Deus, todos foram vendidos, que a população ajuda muito o asilo, graças a Deus. E todo esse dinheiro arrecadado vai principalmente, além da manutenção do asilo, vai para a reforma também que a gente está fazendo, dos forros, das portas, a pintura. Atualmente vivem no Asilo São Vicente de Paulo 48 idosas. Em 2014, o local completa 100 anos de história em Poços. Eu tenho admiração por esse grupo, né? Que batalha com coragem, com determinação, na alegria. É um grupo que precisava Poços de Caldas conhecer melhor.